Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo aqui de Bully. E hoje vamos começar cedo aqui com uma aula. Isso aí, vamos conferir do que é antes que esse maluco pegue a gente. Não, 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 não. Que desespero, né? Tá, vamos lá. Nem vi do que era a aula. Música 2. Eu nem lembro como que é as Now aulas de then, is música, mas everyone tudo here? bem. Excellent. Let's proceed. Vamos lá. Tá, é LT e RT só, né? Opa, vamos lá com o chocalho. Se é que é um chocalho isso daí. Eita! Olha! Ah, bem tranquilo, hein? Vamos tentar fazer 100%. Perfeito, hein, galera? Ah, Goodness. errei. Droga. Beleza. Oh, sou bom de chocalho, velho. You're natural at banging out the rhythm, Jimmy. Valeu. Valeu, professora. Como vocês Kick it. viram? Opa, a camiseta da banda desbloqueada. É, como vocês viram, galera, eu estou indo bem nas matérias de artes e música. Interessante, não? Então é isso aí, galera. Vamos lá para mais uma missão. E as matérias que estou indo pior é música e química. Também não estou indo mal, né? Bom, é lá na cidade. Vou pegar minha bike lá, velho. Não quero nem saber. Vamos lá. Cansei já de andar de skate. Demora demais para chegar até lá. Isso aí. Uou! Olha! Curtiram a manobra aí? Nossa, que foi? Ah, não. Pera aí. Eu me sinto na obrigação de defender o maluco, velho. Sério mesmo. Que isso? Fica em paz aí, cara. Fica na sua. Vocês viram só o coitado ali? Eu ia pular você, carro. Agora eu pulo. Boa! Bom, vamos lá. A missão é exatamente aqui. Do que se trata? Ah, galera, antes disso, aqui é uma farmácia. É, no GTA Online a gente tinha mostrado o easter egg da farmácia, que é esse R aqui. E olha aí, ó. Tá aí. Ó, a logo ali. Exatamente como tem no GTA V. Então é sim um easter egg aqui do Bully. É isso aí, casa do Teds. I'm sorry, I'm sorry. You think I'm dumb? Who's dumb now? I'm dumb, real dumb. Hey, Ed kid, help me out, please. Easy, Russell. Calm down, calm down. Sit. Good boy. Thank you. Jeez, that dumb kid's really strong. Dumb? Hey, be good. No. Be good. Not you, Einstein, not you. So, how did everything work out with those eggs? Not like I was hoping. Never trust a rich kid. Too bad, too bad. Was it that jerk, Tad? You know, his parents are at a party at my boss's house right now. If he wanted a revenge thing, now would be a good time. I guess I'll need some more eggs then. Ah, yes, you got it. Thanks. Come on, Russell. We've got a house call to make. Oh, Russell, nosso amigo, galera. Opa, pera aí, eu preciso de uma bike. Ah, eu tô sem bike. Vou de skate então. Fazer o quê? Tem nenhuma bike por aqui? Espera aí, Russell. O cara é gigante. Tá bem loucão lá na frente, vamos lá. E agora é a hora da nossa vingança. Isso aí. Pra quem acompanha a série fielmente sabe o que que rolou lá atrás, né? Então é isso aí, vamos lá. Vamos deixar o skate aqui. Já dá pra retomar. Beleza. Bye, Jimmy. Ai, o que vocês acharam aqui do meu visual novo com esse cabelo cor de chocolate? Pra não dizer outra coisa, né? Beleza. Eu acho que a gente tá chegando, senão eu ia pegar a bicicleta do maluco ali, mas nem precisa, né? Cadê o Russell? Você vai ficar aí? Ah, então tá bom. Abrir. Jogue um ovo em cada janela aberta. Isso aí, cadê o ovo? Cadê o ovo? Cadê o ovo? Nossa, tem várias janelas. Vamos lá. Nossa, como demora pra subir essa mira?
Ui, caramba, que susto. Nossa senhora. Agora eu vi vantagem. Agora eu vi vantagem de ser amigo ali do grandalhão, hein. Nossa, que mira. Meu Deus do céu, eu tenho que arrumar a sensibilidade dessa mira, não é possível. Tem alguém ali. Esse daqui não contou, não sei porquê. Nossa, por que que tá tão demorado pra virar essa mira? Será que isso é normal? Eu acho que não, né? Mas vamos lá. Boa. É, fecha aí, velho. Fecha aí. Ô, Russell, vem cá. Me dá cobertura aqui que os malucos vão querer bater em mim, hein? Você tá ligado, né, cara? Isso daqui não é brincadeira. Nossa, que mira zoada. Eu tenho que arrumar essa sensibilidade. Não é possível. Beleza. Falta dois. I made him eat his chemistry. Who threw that egg? I know you're out there. Who threw that egg? Vamos acertar um ovo no cara? Ah, não deu tempo. Vandalismo. Saia do quintal, vamos sair daqui. Eita! Russell, vem me ajudar! Cadê ele, velho? Vou fazer ele bater nesse cara. Nossa! Quanta gente! Eu quero ver ele bater em todo mundo. Ah, tá, vamos sair daqui então. Tá, eu consegui. Cadê o Russell agora pra ajudar a gente? Me ajuda, cara! Nossa, nem sei mais quem eu sou aqui, galera. Nem sei. Ah, eu vou sair daqui. Que zona que virou isso aqui. Falou aí pra vocês. Ui, quase fui atropelado ali. Beleza. Russell ficou dando conta dos caras lá. O cara realmente... é ele que manda na parada ali. Vocês viram, né? Banzai! Tô tentando vir por aqui, mas eu acho que não dá. É melhor nem que a gente dê uma pequena volta, mas pelo menos eu tenho certeza que por esse caminho a gente consegue ir. Nossa, o maluco foi atropelado. Cada coisa bizarra que acontece. Esse cara quer que eu pegue caranguejo, não vai rolar não. Bom, eu tenho duas missões marcadas no mapa. E eu vou fazer o que eu falei pra vocês que eu ia fazer, que é pegar minha bike aqui. É aqui, ó. E tem neguinho jogando ovo ainda. Nossa, a diferença de velocidade. Beleza, vamos lá. Próxima missão, eu não sei qual que é mais perto. Nossa. Calma, Jimmy. Vamos ver qual que é mais perto. Tem uma aqui que é bem pertinho. Tá, vamos lá. Ui, eu tenho que aprender a usar o freio. E não era essa missão que era pertinho, não. É a outra. Ou eu estou completamente perdido, deixa eu ver. Ah, é essa mesmo. Beleza. Vamos lá. E ó, a mobilete, em breve eu pego ela. Não se preocupem, galera. Ah, agora não dá. Tem que fazer uma missão. Desafio do boxe. De boxe. So how do I do it, Pete? Do what? Beat those rich kids into submission. Well, what have you tried so far? Random violence, widespread destruction, gratuitous sadism. No, no, that's not gonna work. They get all that kind of stuff at home. No, what you gotta do is you gotta beat one of them publicly. You gotta prove to them you're better than their best man. Why don't you box that dumb jerk Biff? Not bad, Pete. Not bad at all. All right. See you around. Wait, Jimmy, can I come too? You know what? Don't worry about it. Que você vai fazer junto, cara? Você vai apanhar junto, é isso? Bom, vamos lá, o clube de boxe. Vamos lá espancar alguém lá, galera. Vou mostrar quem é que manda nessa parada aqui. Bora.
Vamos botar ordem no galinheiro aqui. Tá demais. E é isso aí. Derrapando like a boss aqui. Vamos lá. You and me, Biff. You and me what? You and me, the noble art of boxing. May the best man win. And then you little trust fund fairies will know what life is all about. Anytime, Popper. Of course. The best man always wins. Me. Come on. Afterwards, you can clean my shoes. Olha o tamanho do maluco, galera. Tô com medo de perder aqui. Vamos ver se eu lembro. Como que esquiva? Boa! Boa! Tô indo muito bem, hein? Nossa! Caraca, tá ruim essa visão pra mim. Come on, Biff! Show him what we're all about! Boa! Se eu não me engano, vocês me falaram que eu posso esquivar atacando, né? Boa! Já deixei um olho roxo. Tô ganhando, galera. Tô ganhando. Vamos lá. Nossa! Eita, nós! Boa, garoto! Hopkins, você é patético! Eita, nós. Cuidado, cuidado. Boa. Boa. Olha que sequência bonita. Boa. Calma. Nossa, falta pouco, galera. Não posso perder. Boa. Tá aí. Derrotado. Who's the baddest? Me. Who's the toughest? Me. Who's the man? Me. Me, losers. Me. The champion, number one. I killed the best. I will beat the rest. Yeah. What have we got here? That poor kid just beat up Biff. He's our new champion. What? He is the new champion. Yeah, come on. Come on, man. Woo. You disgust me! It takes more than victory to become a champion. It takes breeding and nepotism and snobbery. You filthy Democrat! Gentlemen, are we going to let some gutter snipe come in and beat up our friend Biff? No! Then what are we going to do? Beat him back to the ghetto! Yeah! Yeah! Nossa, será? Será que é o que eu tô pensando? Vença Derby. Ai, caraca. Ah, não, não, não. Venha. Quem é o próximo? Vem você. Ah, esse aqui é grandão, não deixa eu pegar ele, é? Vamos lá, vamos socar esse daqui. Vamos afofar ele. Opa! Ah, vou derrotar esse cara primeiro. Boa! Vamos, vamos, vamos! Daí! Vamos continuar então, galera. Vamos lá! Vem então, já que você é o fortão. Toma essa! Toma! Já era! Olha que massa a música de fundo. You pathetic wretch, hiding behind your friends. I'm leveraging the assets I have and you don't. Friends. Just shut up, Darby. Here's some more tactics for you, poor boy. Get that buffoon out of here. Just wait till I get my hands on you. You're gonna regret this. I'm an excellent. Vamos lá. Vamos lá. O certo é eu derrubar os outros, né, antes dele. Nossa, calma aí. Vou pegar esse palhacinho aqui antes.
Nossa, derrubei dois. Nossa, e esse gancho aí, cara? Give me a hand in here, boys. Venha. Ui. Boa. Boa. Vamos lá, galera. O que mais que eu tenho pra usar aqui? Uma bombinha? Boa. Tem que pegar aqui o... A paradinha aqui, senão eu vou morrer. Ui. Toma, eu tô me matando com essas bombinhas, né? Eu percebi isso. Melhor ficar com esse sling. Give me a hand in here, boys. Pedaço de pau. Eita, nós. Caraca, galera. Ih, falhei. Fui nocauteado. Cara, difícil isso daqui. Vamos lá mais uma vez. Como assim? Ai, caramba. Bom, vamos lá. Eu vou tentar seguir ele, galera. Evitar de perder vida aqui, né? Boa. You pathetic wretch, hiding behind your friends. I'm leveraging the assets I have. Ah, não vem esse papinho não, cara. Just shut up, Darby. Here's some more tactics for you, poor boy. Será que o ovo é melhor pra atacar neles? Ah, é sim. Pelo menos eles ficam imobilizados. Nossa, já era. Aê! Agora é eu e você, cara. Corre aí, patetão. Ui. Boa, já era. Já era nada. Mas agora já era. Boa. Vamos lá, Derby, vem cá. Nossa. Beleza. Agora eu tô no caminho certo, galera. Caraca. Se eu pegar esse pedaço de pau que o cara tá na mão, galera, o bicho pega, hein? Don't mess with me now. Ui, vira pra cá. Boa. Boa. Vamos lá. Isso aí. Toma. Toma, seu lixo. Aí, agora vem você, seu bostão. Toma. Isso, chama mais pessoas, que você tá fraco, cara. Isso aqui já chegou apanhando, coitado. Venha. Eu não tenho mais ovos? Tenho sim. Mas eu posso pegar esse daqui, que é muito mais poderoso. Toma. Toma, vai apanhar que nem criança. Toma. Agora já era, né? Chuta, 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 humilha. Continua. Who's the boss now? I can't hear you, rich kids. Who's the boss now, my waspy little friend? Answer the question. You are. Louder. You are. That's right. Me. Now you girls learn to play nice. You understand? Now, Darby is really stupid, malevolent, and rich. So it will surprise none of you to discover in a future life, he'll end up in Congress. But this is my story, not his. With the trust fund babies under control, it's time to turn my attention to their sworn enemies, those greaseball kids. Nossa, que da hora, galera. Já chegamos aí. So, you must be pretty proud of yourself. You taught those rich scum a lesson? They're rich, weak bullies. It was easy.
They picked a fight with me, and I showed them who was boss. And Gary got them to pick that fight, so maybe you'll show him as well. Gary's an even bigger problem. He'll have to wait. Hey! What's this throwback want? A haircut? A nice strong man to cuddle up to? Who knows? Jimmy Hopkins, right? My friend Johnny needs your help. Then tell your friend Johnny to come and ask for it. Nobody tells Johnny anything. Johnny Vincent does the telling. Well, he doesn't tell me what to do. Now beat it, greaseball. You're causing an oil slick. I said he needs your help, man. Do I look like a charity service? You're gonna pay for this. What is wrong with this place? Everyone here either needs help, wants to beat you up, or both. Well, you know who Johnny Vincent is, though, don't you? No, and I don't care. He's head of the greaser clique. Get friendly with him, and he can help you get to Gary. Yeah, maybe. Tell you something, Pete. This place blows. Tell me about it. É, galera. Chegamos aí ao capítulo 3, como eu ia dizendo. Eu vou vir aqui pra dormir. Não dá pra dormir, mas eu vou salvar o jogo de qualquer forma, né? E eu vou ficando por aqui, galera. Já deu aí quase 20 minutos. Vamos começar, então, de vez aí o capítulo 3 a partir do próximo episódio, beleza? Então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Grande abraço a todos vocês. E até a próxima. Fui!